Galera, mano, a Activision lançou o trailer dos mapas novos que eles vão deixar de graça. E vou deixar vocês aí com o trailer. Amazing games for one great price. Cara, gostei de ver que a Activision até que enfim tá fazendo coisa boa, mano. Pô, até que enfim. Eles tinham dito já faz uns 2 meses atrás que eles tinham prometido que daqui pra frente nos CODs, DLCs de mapas e tal estariam de graça. Eu acho que assim, eles falaram isso, beleza. Eles falaram, não sei que post foi, não lembro muito bem, não. Eu tinha visto em um canal no YouTube falando isso. É um canal confiável, pode acreditar. Aí ele falou, aí a Activision falou que deixaria alguns mapas de graça nos CODs. Eu acho que, assim, não vai ser todos os mapas que vão ficar de graça. É um ou outro, sabe? Que nem aqui do Remastered. Esses mapas já tinham na versão de PS3. Eu tinha até sentido uma falta deles, porque eu gostava muito desses mapas aí. Todos esses mapas que estão aí, ó, foram os mapas que eu mais queria jogar, eles remasterizados. E não tinha, não tinha. Eu fiquei até meio triste por isso, mas bom que eles vão lançar eles agora de graça, mano. E eu acho que eles estão fazendo um negócio legal, mano. Lançar DLC de graça aí e tal. Não precisa ser todas, cara. Lança uma DLC de graça aí pra ajudar o público aí, porque, porra, quem é fã da Activision continua jogando e eles não fazem nada de bom pra gente, mano. Porra. Até hoje eu tenho todos os CODs, mano. Eu tenho todos os CODs. Não, já joguei todos os CODs. Tenho quase todos os CODs e, porra, não sou beneficiado em nada, né? Porra, é tristão como eles fazem isso com os fãs. Daí vocês estão vendo aí que nessa última parte eles vão lançar um dos mapas que já tem no jogo. A versão de Natal, gostei de ver, cara. E galera, foi isso mesmo que eu queria trazer hoje. Os 6 mapas de graça. Foi isso mesmo e tchau.